Fala galerinha do The Nerd, Gustavo Dallone mais uma vez aqui com vocês e hoje um mega unbox aqui do que? Nerd Loot, caixa padrão. Lembrando que hoje sai Nerd Loot e amanhã sai o que? Anime Loot. Então fica ligadão no nosso canal que eu tenho certeza que você vai adorar. Teve uns spoilers dessa caixa aqui e tem uns itens super interessantes, eu tenho certeza que você vai amar. Então roda a vinhetinha e nós já vamos ver o que veio aqui dentro. Como sempre, aquela breve olhadinha, né, para ver como que veio aqui a composição da caixa. E claro que eu estou usando esse ângulo novo aqui para facilitar muito as coisas. Eu vou colocando os itens aqui, aí você consegue visualizar conforme o vídeo. E eu tenho certeza que tá ficando legal, né, porque aí eu tenho dois lados aqui para gravar. Bom, eu vou começar por aqui uma coisa que é um pôster, tá? Lembrando que se você vir falar assim, ai Danone, às vezes você fala que pôster é demais. Mas olha, pega ali, né, a frequência de pôster que tá vindo, no caso, dentro da Nerd Loot. Aí a gente acaba aceitando, né, quando o pôster não vem em toda a caixa, né, porque aí é uma coisa até normal. Então, tirando aqui, vamos abrir. Poxa vida, eu tirei um e tem outro. Pensa num sofrimento que foi para abrir isso aqui. E eita, olha que legal, velho. Poxa vida, calma aí, deixa eu ver antes de vocês, que aí eu vou desdobrar aqui e eu tenho certeza que você que gosta de games vai adorar. Olha aqui, aqui já dá para você ver, eu tenho certeza. E uma coisa que eu queria comentar sobre esse pôster aqui é que para quem realmente jogou pelo menos algum jogo do Mega Man vai se lembrar com toda certeza. Eu me lembro que, eu acho que era a época do Super Nintendo, eu não lembro se era a época do Super Nintendo, tá? Eu não vou ter a certeza se realmente era essa época. Mas eu ia na casa do meu primo e eu lembro que se reunia um monte de gente, sabe? Um monte de amigo dele e ficava jogando Mega Man, porque tinha umas fases, né? Que a gente falava assim, ah, chegava no mestrão, né? No fim da fase. Que era muito difícil, né? De passar. E aqui a gente observa que tem também, olha que legal, o Rockman 8, velho. Eu tinha esse jogo, é do PlayStation 1. Era sensacional esse jogo, eu me lembro mais dele, tá? Eu não me lembro tanto dos outros, mas, velho, era muito legal mesmo. Você lembrar, bate uma baita de uma nostalgia, né? Mega Man, Rockman, acho que tem o... aquele que era vermelho, sabe? Eu não lembro como que era o nome dele. Mas, meu, é sensacional. Isso aqui é história, né? Tipo um Mario, tipo um Sonic, né? Que realmente marcou época, então... velho, incrível. E uma coisa que eu queria levar bem em consideração também é o formato, né? Diferente. É um formato diferente do que eles estavam enviando. Também aí uma diferença, dá pra você fazer um enquadramento super legal. Vamos pegar mais um item aqui. Eu acho que agora eu vou puxar a camiseta, tá? Porque aqui, ó, a camiseta também foi um item bem interessante. Eu não lembro se teve spoiler desta camiseta, mas eu, pelo menos, não cheguei a ver, tá? Então aqui temos uma cor... azul, geralmente estamos acostumados com azul marinho, mas essa aqui, ela não é um azul marinho, tá? É um azul, vamos dizer assim. Ah, é um azul, cara. Não tente, né? Não tente entender tudo. Então temos aqui alguns personagens, né? Vamos falar assim um pouquinho de nostalgia. Temos aqui personagem de Final Fantasy, temos o Fox, temos o Link. E olha que legal, velho. Isso aqui é muito legal. Me fez lembrar, né, olhando numa cena assim... lembra do Smash Bros? Eu acho que é esse o nome, né? Um baita de um jogo famoso, onde você tem ali Pokémon, né? Todos os vários personagens ali da Nintendo, e é muito legal, né? E o Fox realmente é um dos personagens bem interessante, tá? Inclusive, eu acho que tem um Funko Pop que vem ele, eu não lembro qual outro personagem que é. Mas, cara, é nostalgia, né? Essa camiseta aqui, realmente, ela é bem nostálgica. Por causa, claro, o Fox ali me fez lembrar de várias lembranças. Smash Bros, velho, quem jogou, depois comenta aí no nosso comentário. Olha que interessante, temos aqui então a primeira insígnia, insígnia da rocha, né? Muita gente fala da pedra, mas pelo que eu me lembro é da rocha mesmo e é do nosso querido e amado Brock. Eita nós, hein? Primeira insígnia de Pokémon, o legal é que acabaram os pins de Digimon e agora passou para os pins de Pokémon. Eu vou tirar aqui desse plástico e eu vou colocar aí mais perto na câmera conforme o vídeo passado de outro unboxing
E eu gostei ali do estilo que ficou. Então, vou aí mais próximo, tá? Não se assusta se minha cara aparecer aí na tela. Então, olha que legal, cara. Realmente, né, vai ser um conjunto de insígnias muito legal. Olha aqui, ó. Ao todo são 12, tá? Inclusive tem as pokebolas. E o mais legal é que depois dá para você usar esse cartãozinho e fazer um enquadramento muito legal. Eu vou fazer um enquadramento das insígnias de Digimon e depois eu trago aqui no canal, tá? Mostrando alguns detalhes e eu tenho certeza que vocês vão achar super interessante. Beleza? Vamos logo para o próximo item que eu estou louco. Vamos puxar mais um item aqui na caixa? Que eu tenho certeza que é um item que eu acabei vendo spoiler, tá? Sabia que era ele. Eu vou deixar claro, a espada sempre para o final, tá? Meu Deus do céu. Esse item tá maior do que eu imaginei, tá? Quando saiu o spoiler. E uma coisa bem interessante, ele vem com um ganchinho aqui que dá para você usar, eu acredito, de colar, tá? Tô olhando ali, dá realmente para usar e ficaria show de bola. Uma coisa que eu queria dizer que me lembra, né? Pelo que eu estou lembrado, era a TV Cruz, né? Que passava. Quem não se lembra da TV Cruz? Super Patos. Eu acho que era, é esse o nome mesmo. Era não, né? Tem que continuar o mesmo. E se eu não estiver enganado, também tem o filme, tá? Tem o filme. Caramba, velho, que caixa nostálgica, literalmente. Esse desenho era muito louco, era muito da hora. Eu acho que marcou a infância de muita gente, tá? Principalmente a minha. TV Cruz, né? Lembra? Cruz, tchau. É sensacional. Isso aqui é muito legal e muito nostálgico. Como sempre, eles acabam enviando um cartãozinho, tá? E eu vou aí mais próximo, tá? Não vou colocar na base agora. A base eu deixo aqui, porque aí ela fica aparecendo aí para vocês. Mas eu vou aí mais próximo para você ver os detalhes que eu tenho certeza que, olha, lindo. Quando nós falamos de itens que realmente apresentam uma nostalgia, esse aqui é o item, tá, pessoal? É muito bem trabalhado, muito bem acabado. A cor está maravilhosa e realmente remete muito bem ao logo, né, que era se usado no desenho. Lembrando que tem o filme e tem o desenho também, e se eu não estiver errado, realmente passava na TV Cruz. Muito legal, muita nostalgia, né? E eu acho que são coisas assim que o mundo de Mystery Box deveria usar, itens assim, sabe? Itens nostálgicos, que realmente remetem à nossa infância. Se você assistir esse desenho, eu tenho certeza que você deve estar louco falando: puta, cara, que item foi esse, né? Que item foi esse? Né? Bem isso assim. Então, deixa nos comentários o que você achou desse item, porque esse eu achei sensacional. Foi mais ou menos, né? Que item foi esse? Porque realmente tá um arraso. Eu acredito que é o último item. Deixa eu deixar ele aqui. Lembrando que tem aqui a folhinha de spoiler, tá? Tem aqui a folhinha de spoiler, onde, né, se você tiver alguma dúvida sobre cada item. E essa espada aqui também teve um spoiler dela. E quando olhamos essa simbologia, esse desenho, logo lembramos o quê? De grandes conselhos, né? Um cara que dava conselhos maravilhoso. Eu tenho a força, He-Man. Eu acho que, velho, não tenho o que dizer. É outro desenho que realmente causa nostalgia. E a espada está gigantesca. Isso aqui é muito... Meu Deus, cara. Que espada gigante. Olha isso aqui, tá? Realmente é uma espada de se impressionar. Caramba, velho. Eu vou levar aí mais perto para você também, porque você merece ver os detalhes que essa espada trouxe, tá? E eu acho que em breve eu volto a usar a câmera de maiores detalhes, né? Que chamamos aqui, a câmera de maiores detalhes. E realmente, eu vou falar assim, antes de terminar o vídeo. É uma caixa bem nostálgica, tá? Usou personagens bem interessantes. Me trouxe ali até a emoção de Final Fantasy, cara. Que, meu, Final Fantasy VII, você que nunca assistiu, tem um filme, né? Assista, você não vai se arrepender. É um filme que vale muito a pena você assistir, tá? Então, deixa eu ir agora mais próximo para você ver essa espada e se sentir, se você receber na sua casa, eu tenho certeza que você vai se sentir o He-Man, cara, porque realmente tá bonito. Então, olha aqui, pessoal, o item, realmente a espada do He-Man, ela tá fabulosa, cara. Não tenho o que dizer.
Eu acho que é uma das melhores espadas, uma das mais nostálgicas, tá? Entre todas, com toda a razão. E, velho, são itens assim que queremos. Deixa eu tirar ela aqui dessa base, só para você ter uma ideia de como ela tá legal. Olha isso, cara. Realmente, deixa estabilizar a imagem. Olha que legal. Tá linda, velho. Linda, linda, linda. E parabéns mais uma vez para a Nerd Loot, porque são itens assim que queremos dentro de uma caixa. Velho, deixa no comentário o que você achou desse item. E fica tranquilo que no próximo vídeo a câmera de maiores detalhes ela vai voltar, tá? Fica tranquilo que... E eu acho que eu vou usar mais, tá? Esse lado aqui do estúdio, né? Esse lado do quarto, porque eu achei que ficou muito legal. Então vamos só recapitular rapidinho os itens, né? Veio o pôster aqui de Mega Man, que realmente traz aquela nostalgia. Veio a insígnia de Pokémon, né? Que é a insígnia da rocha ou da pedra, aí depende, né? Tem gente que fala pedra, também não é errado, mas vamos considerar assim. Veio também aqui o colecionável, né? Os Super Patos, pelo que eu me lembro é esse o nome. A camiseta, que realmente é uma pura nostalgia, eu vi ali o Fox e adorei. E a espada do He-Man. Eu acho que é uma caixa bem interessante, uma caixa que realmente trouxe aquela nostalgia, principalmente para quem vivenciou esses desenhos. Para quem não sabe, eu vou fazer 26 anos, né? Então, muita coisa que tá aqui realmente eu vivenciei. E é uma coisa muito legal que eu comentei desse pôster, é aquelas tardes que passávamos juntos, né? Tentando passar ali os mestrões, né? A gente falava, ah, o mestrão é muito difícil de passar. E é esse tipo de nostalgia que deixa uma caixa maravilhosa e uma caixa show de bola. Então o link da Nerd Loot tá aí na descrição. Lembrando que tem um código promocional para você usar na loja da Nerd Universe, tá? Um desconto muito bacana para você que o canal The Nerd aqui conseguiu. Então o cupomzinho de desconto também tá aí na descrição. Aproveita que tem muita coisa boa. Às vezes você quer comprar um dos colecionáveis mais antigos, né? Que já saiu de outra caixa. Essa é a sua oportunidade. Beleza? Então o link da Nerd Loot aí na descrição, se caso você queira assinar. E o The Nerd vai ficando por aqui, lembrando nossas redes sociais, daquele like caloroso, se inscreva nos próximos cada vez mais e compartilha no Facebook, que ajuda muito. Então o The Nerd vai ficando por aqui, lembrando também do nosso grupo no WhatsApp, que eu tenho certeza que você vai adorar. Até a próxima, tchau! E agora eu posso falar, literalmente, que eu tenho a força.